A relação entre paciência e empatia. Compreendendo e respeitando os outros. A paciência e a empatia são duas qualidades humanas poderosas, que desempenham um papel fundamental na construção de relacionamentos saudáveis e significativos. A paciência envolve a capacidade de suportar situações desafiadoras ou frustrantes sem perder a calma, enquanto a empatia refere-se à capacidade de compreender e compartilhar os sentimentos e perspectivas dos outros. Embora possam parecer conceitos distintos, essas duas características estão intrinsecamente ligadas. Neste vídeo, vamos explorar a relação entre paciência e empatia, examinando como a paciência contribui para a habilidade de compreender e respeitar os sentimentos e perspectivas dos outros. A importância da paciência para a empatia. A paciência é um elemento-chave no cultivo da empatia. Quando nos apressamos ou agimos impulsivamente, é difícil compreender verdadeiramente as experiências e emoções dos outros. A paciência nos permite dar tempo para ouvir e observar, permitindo que compreendamos as nuances das experiências dos outros. Ao exercer a paciência, podemos desacelerar nossas reações automáticas e abrir espaço para uma conexão mais profunda com as emoções e perspectivas dos outros. A paciência como um ato de escuta ativa. A escuta ativa é uma habilidade fundamental para a empatia, e a paciência desempenha um papel crucial nesse processo. Ser paciente durante uma conversa permite que nos concentremos verdadeiramente no que a outra pessoa está dizendo, sem interrupções ou julgamentos precipitados. Através da paciência, podemos dar espaço para que a outra pessoa se expresse plenamente, o que promove uma comunicação mais eficaz e uma compreensão mais profunda. A paciência como uma forma de respeito. Respeitar os sentimentos e perspectivas dos outros exige paciência. Nem sempre é fácil entender ou concordar com as opiniões e experiências alheias, mas ao exercer a paciência, demonstramos um nível mais elevado de respeito. A paciência nos ajuda a reconhecer que as pessoas têm vivências diferentes e que essas diferenças podem moldar suas percepções e emoções. Ao sermos pacientes, mostramos uma disposição para reconhecer e valorizar essas diferenças, mesmo quando discordamos delas. Os benefícios da paciência na resolução de conflitos. Os conflitos são inevitáveis em qualquer relacionamento humano, e a paciência desempenha um papel fundamental na resolução dessas situações desafiadoras. Através da paciência, podemos evitar respostas impulsivas e emocionais, permitindo-nos ouvir com atenção e compreender as preocupações e pontos de vista das outras pessoas. A paciência nos ajuda a manter a calma e a buscar soluções construtivas, promovendo a empatia e o entendimento mútuo. A relação entre paciência, empatia e autodomínio emocional. A paciência está intrinsecamente ligada ao autodomínio emocional, que é a capacidade de controlar nossas emoções e reações. Quando somos pacientes, exercemos controle sobre nossos impulsos imediatos e permitimos espaço para processar nossas próprias emoções. Esse autodomínio emocional nos capacita a sermos mais empáticos, pois podemos nos colocar no lugar dos outros sem sermos dominados por nossas próprias emoções. Cultivando a paciência e a empatia. A paciência e a empatia são habilidades que podem ser desenvolvidas e aprimoradas ao longo do tempo. Algumas estratégias úteis incluem a prática da atenção plena, que nos ajuda a estar presentes e conscientes no momento, e o exercício da empatia intencional, que envolve colocar-se no lugar dos outros e tentar compreender suas perspectivas. Além disso, é importante lembrar-se de que a paciência consigo mesmo é fundamental nesse processo, pois o desenvolvimento dessas habilidades requer tempo e prática. A paciência e a empatia são qualidades humanas essenciais, que se complementam de maneira significativa.
A paciência nos permite compreender e respeitar os sentimentos e perspectivas dos outros, enquanto a empatia nos conecta emocionalmente com essas experiências. Ao desenvolver e cultivar a paciência, abrimos espaço para uma empatia mais profunda e significativa, melhorando nossos relacionamentos e nossa compreensão do mundo ao nosso redor. Portanto, é essencial reconhecer a importância da paciência na construção da empatia e buscar constantemente aprimorar essas habilidades em nossas interações diárias. Gratidão. Namastê.